preciso te falar uma coisa. É um poema, my love? Não é exatamente um poema, sabe? Mas vai mudar a nossa vida. Você ganhou na Mega Sena? Não. Tô pegando outra pessoa. Oh, my God! E qual o nome dessa vagabunda? É sua mãe. Canalha. Ai, amor, tô na maior dúvida, sabia? Pô, que parada de dúvida é essa aí, meu? É que eu não sei como é que eu vou passar o Réveillon, se eu vou de branco, de amarelo, de lilás. Tá aí, eu sei começar a passar esse Réveillon. Você sabe? Sei. Que maravilha, como? Você vai passar chorando, tá? Você vai passar chorando que esse namoro acabou. Como assim? Vai passar um pente nesse cabelo, sua Que monstra. Figura do Como assim? Que absurdo. Que deselegante, cara. Bota aqui, meu quindizinho. Seu cabelinho é tão bonito.